Muito obrigado por estarem aqui. Obrigado a Bruna e Ângela pelo suporte. Parabéns aí à turma que segura o Fisley. Realmente um ato heróico conseguir, no meio dessa confusão institucional, constitucional e de crise que estamos vendo no Brasil, a gente conseguir manter o FIS livre. Toda a força aqui para o FIS livre. Essa imagem aqui de baixo era do tempo que a Sala Paulo Freire ocupava lá no meio uma área enorme. Quer dizer, isso é uma demonstração de que a resistência está aqui, estamos aqui juntos. Bom, vamos conversar um pouquinho sobre essa lógica que, para quem é da academia, já conhece bem, do publicar ou perecer, e agora pensar um pouquinho na ideia das alternativas livres. Claro que o pano de fundo de toda essa conversa é a cultura digital, é o uso das redes, das tecnologias, e o que que isso traz de um diferencial para esse momento contemporâneo. A primeira questão importante para a gente pensar fortemente é como é que nós vivíamos, particularmente nós educadores, antes do digital. Quer dizer, antes do digital vivíamos um período de escassez de informação e o nosso papel como professores era um papel absolutamente fundamental como fornecedor de informações. Quer dizer, a escola funcionava, além da escola ser uma escola para poucos, uma escola de elite, ela funcionava muito fortemente como um meio de comunicação de uma pequena massa. Hoje, com o digital, tudo muda. E com um simples pendrive, com uma simples conexão à internet, nós temos a capacidade de distribuir e de consumir informação de forma absolutamente surpreendente, de tal forma que com essas nuvens e conexões a gente pode dizer que o mundo explodiu, no sentido de que as informações saem daqui para tudo que é lugar e vêm de tudo que é lugar para aqui, sempre, obviamente, quando falamos disso, temos que falar na ideia potencial de tudo isso. O saudoso professor Henry Simon, num capítulo de um livro que depois eu mostro melhor ele, organizado por mim e pelo Serginho Amadeu, que está por aí, escrevia logo no seu primeiro capítulo a distinção do que ele chamava do rocio não rival. Quer dizer, o bem rival é aquele que, quando a gente usa, o outro não pode mais usar. É famosa a frase de um outro sempre frequentador do nosso físio, Alexandre Oliva, quando diz que querem nos fazer crer que é um crime eu usar a luz de uma vela para acender outra vela. Ou a frase do Bernard Shaw, que diz que se eu tenho uma maçã e você tem uma maçã e nós trocamos essas maçãs, cada um fica com uma maçã. Já se eu tenho uma ideia e você tem outra ideia, ao trocarmos as ideias, nós ficamos, agora digo eu, com muitas ideias, não só com duas ideias. Então, na verdade, essa ideia de que a rede dissemina esses rocios não rivais, esses rocios que se multiplicam sem se destruírem, é algo de fundamental, e com isso vem aquilo que é o mote do nosso trabalho, do nosso grupo de pesquisa na Universidade Federal da Bahia, que é a ideia de que você é o que compartilha. Há uma quantidade enorme de publicações que analisa essa ideia do compartilhamento como um bem muito importante para a humanidade, porque ele estimula a participação, ele trabalha muito fortemente com a ideia de colaboração, é muito mais transparente, é muito mais barato, é muito mais caro você fazer algo secreto, escondido, sem compartilhamento, e ele é um fenômeno que possibilita muito mais o trabalho de baixo de todos para cima do que de cima para baixo. Para isso, obviamente, é fundamental que a gente tenha a ideia e tenha muito claramente o que é esse conceito de rede que está muito presente no nosso cotidiano. E para isso a gente precisa qualificar. E por que a gente precisa qualificar o conceito de rede? Porque a rede que nós estamos acostumados a falar é essa rede associada ao meio de comunicação de massa.
a rede que distribui informação, Rede Globo, Rede SBT, Rede Bandeirantes, e já já chegamos nas publicações, nós vamos ver que estas redes se associam com as grandes empresas produtoras de revistas e de livros também. Então, esta rede é uma rede importante, mas ela é uma rede de distribuição, não é a rede que nós estamos defendendo como sendo a rede que precisa ser potencializada. Precisamos, portanto, sair dessa ideia, desta rede, de uma produção centralizada que distribui de um para todos, para uma rede horizontalizada, para uma rede fortalecida, no sentido de que cada um dos nós dessa rede se torna um nó fortalecido, uma rede com muitos centros. Isso significa, se compreendemos a rede desta forma, significa entendermos que nós temos que ter uma imersão plena nesse universo da cibercultura. Então, esse panorama nos leva a compreender que a partir do digital e a partir de uma atualização ou de uma potencialização do conceito de rede, nós podemos vivenciar grandes transformações nesse universo da ciência, da tecnologia e particularmente da educação. Mas isso nos traz grandes dilemas ao mesmo tempo. E um desses grandes dilemas que tem a ver com esta ideia do publicar ou perecer tem a ver com a produção do conhecimento propriamente dito. Quer dizer, antes de chegarmos na distribuição do conhecimento, na socialização do conhecimento, é fundamental pensarmos um pouco mais fortemente de como se dá esta ideia da produção do conhecimento no contemporâneo. E essa produção do conhecimento, diferente do que vem acontecendo ao longo desses últimos anos, ela vem se fortalecendo por um movimento chamado Movimento de Ciência Cidadã, ou Movimento de Ciência Aberta, em que a produção do conhecimento, desde o seu nascedouro, já se dá de forma aberta e colaborativa. Esta forma de produzir conhecimento de forma aberta e colaborativa possui algumas características que são absolutamente fundamentais. Torna-se necessário, para que ela se concretize, que o acesso seja aberto às publicações que divulgam esse conhecimento, que os próprios dados destes conhecimentos sejam abertos, de tal forma possibilitar que, com estes dados, possamos continuar a desenvolver pesquisas e não simplesmente colocando os dados das pesquisas guardados às sete chaves nos laboratórios, de que as próprias ferramentas sejam ferramentas abertas, a exemplo do que faz o nosso grande Rafael Pezzi e toda a sua turma ali no CTA da URGS, que está com o stand aí mostrando as fresadoras e todos os equipamentos que eles estão trabalhando com hardware aberto. Significa que esta é uma ciência mais cidadã. Significa que, para, no caso específico da educação, nós temos disponíveis recursos que são educacionais abertos, assim como é a pesquisa através de práticas colaborativas como o Wikipesquisas. Portanto, nós estamos construindo aí uma rede de conhecimento livre, e essa rede existe. Ela é liderada pela Open Logical Foundation, e que tem aqui no Brasil, e vários projetos, aqui no Rio Grande do Sul, são vários projetos trabalhando nessa perspectiva de que o conhecimento tem que ser livre, o conhecimento tem que circular, o conhecimento tem que ser produzido de forma livre. E aqui fazemos uma rápida pausa para os nossos comerciais, e vamos falar de uma publicação que acabou de sair no finalzinho do ano passado, que foi uma publicação que eu organizei juntamente com a professora Maria Helena Bonilla, exatamente tratando desta ideia dos movimentos colaborativos, das tecnologias digitais e da educação. Não sei se vocês conseguem ver aí, mas é uma inclusive com várias das pessoas que estão aqui, a Viridiana deve estar por aí, o Serginho está por aqui, eu estou por aqui, e várias outras pessoas que produziram, refletiram academicamente, mas não só academicamente, sobre essa temática
do Movimentos Colaborativos. Além disso, nós trouxemos para essa revista, que é uma revista do INEP, e está em acesso aberto também, um espaço aberto, inclusive, com textos de uma mãe de santo, a mãe de Estela de Oxóssi, com o Pedro Jatobá, que é uma das pessoas envolvidas com as produtoras colaborativas, que estão ali com um instante, e que amanhã, com muita honra, eu vou coordenar também uma mesa sobre o tema, com o Felipe e a Luciana, que trabalham com um projeto da Ciência Aberta de Ubatuba. Mas tudo isso, dentro de uma revista acadêmica, nós achamos ainda pouco na perspectiva do trabalho colaborativo, e aí com o trabalho de Luan, de Karina, que estão aqui na frente, levanta aí um pouquinho, nós criamos um site para hackear o site oficial do INEP, e criamos então o Em Aberto Hackeado, que é um site onde a revista está disponível, mas, ao mesmo tempo, ele tem outros tipos de mídias, como vídeos, áudios, e, principalmente, a possibilidade de, a partir de cada artigo desses, a gente possa iniciar uma rede de produção colaborativa. Aproveito para fazer uma segunda propaganda. Todo o site e toda essa apresentação utiliza estas fontes, e essa é outra questão fundamental no meu ponto de vista, que são fontes abertas também. Então, quando nós falamos dos movimentos abertos, dos movimentos livres, eu acho que nós temos que procurar tentar radicalizar ao máximo do possível, ou seja, trabalhar com formatos abertos, trabalhar com softwares abertos e livres, trabalhar com hardwares abertos e livres, e esses tipos que vocês veem aí nos meus slides, que está disponível lá Macadu, também, foi criado pela meninada do projeto Oi Cabum, lá na Bahia. Infelizmente, a Oi acabou, ponto. A frase completa era, a Oi acabou o apoio, mas agora pode parar em a Oi acabou. A meninada foi para a feira, foi para os bairros, e com isso criou um conjunto de fontes que estão disponíveis nesse endereço para serem baixadas e serem usadas. Portanto, fechando o parêntese, os nossos desafios são muito grandes quando nós falamos nessa dimensão da publicação e da produção do conhecimento científico. Esses desafios são desafios que precisam ser enfrentados pelas políticas públicas, mas fundamentalmente por políticas públicas de informação e de comunicação. Estes são grandes desafios contemporâneos, porque nós estamos trabalhando com diversos outros temas que também são desafiadores, mas se não focarmos também nessa perspectiva de olhar a produção do conhecimento e a divulgação do conhecimento como sendo algo importante do ponto de vista das nossas lutas ativistas, a gente pode não avançar tanto quanto precisa. Então, nessa linha, temos que falar um pouquinho sobre a importância de publicar. E é óbvio que a importância de publicar tem a ver com a nossa relação com a sociedade, tem a ver com a relação com a nossa obrigação de prestar conta com aquilo que fazemos com o dinheiro público, e, obviamente, tem a ver com esta ideia, que é absolutamente fundamental, que é a ideia de socialização do conhecimento. Mais particularmente, quando tratamos das universidades públicas, o que nós temos que fazer é que socializar esse conhecimento por sermos um espaço privilegiado da produção de conceitos e da produção da crítica a esses conceitos. Como é que se dá, então, estas frentes de publicação? E vamos tentar, então, dar uma olhada mais particular para dentro dessas frentes, para essas duas grandes frentes de publicação. Um é o que a gente poderia chamar da comunicação científica, que para alguns é denominada de divulgação científica, que aí poderia ser a popularização da ciência, a divulgação da ciência, e a outra frente seria
aquela associada à produção, à divulgação que a gente chamaria de mais acadêmica. Brevemente, só para poder fazer uma referência, a comunicação científica, essa na grande mídia, nos grandes espaços chamado de socialização do conhecimento científico, fizemos um grande movimento ao longo desses anos, o grupo vinculado à divulgação científica no Brasil é bastante forte, bastante atuante, com os museus de ciência e tecnologia. Aliás, diga-se de passagem, esta universidade tem um dos museus de ciência e tecnologia que vale a pena visitar, que é uma referência na América Latina. Conseguimos avançar nessa dimensão, a ponto de termos já uma aba no currículo Lattes, que é aquele currículo que avalia, que possibilita as pessoas avaliarem a nossa atuação na universidade, mas, infelizmente, essa aba é praticamente desconhecida na avaliação do trabalho dos professores e das universidades. O que não quer dizer que a gente deva descuidar da publicação na grande mídia, porque essa publicação na grande mídia é uma publicação fundamental nesta perspectiva da comunicação científica. E aí nós temos, aqui dentro, duas grandes frentes também. Uma é a grande mídia associada aos grupos empresariais, que seria, super interessante, Globo Ciência, Nova Escola, essas revistas mais jornalísticas, e outra de uma ação mais acadêmica, que faz o trabalho de divulgação científica aberta e que sofre muita e que tem muita dificuldade de sobreviver. Destacaria aqui o Pensar Educação, da Federal de Minas Gerais, do campo da educação, a própria revista da FAPESB, o Instituto de Humanidades aqui da Unicinos, que faz um trabalho absolutamente fundamental nesse campo da divulgação, e a ciência hoje, que vai muito mal das pernas, por conta da dificuldade de se sustentar. Mas, além deste tipo de publicação, que chamaríamos de publicação que depende de um suporte físico e financeiro para sustentar, nós temos também os blogs acadêmicos, que têm exercido um papel fundamental e se constituído numa referência muito importante no campo da divulgação científica. Eu queria destacar três blogs: o Pensar Educação, eu já me referi, no campo educacional, o blog do professor Luiz Carlos de Menezes, que é o Luiz Carlos de Freitas, que é o blog Avaliação Educacional, tem feito um papel absolutamente significativo na luta por esse movimento da reforma empresarial, e o blog da Diane Ravitch, nos Estados Unidos, que também tem feito uma crítica muito grande na questão dessas reformas do sistema educacional. O blog Science Blogs Brasil é tido como a maior rede de blogs de ciências em português e, obviamente, esse aqui são apenas dois ou três exemplos de publicações e de blogs que dão conta de algumas dessas questões ligadas à educação, à ciência e tecnologia. No campo das TIs, são inúmeros os blogs e referências que podemos usar para analisar essa questão. Muito bem, estas são algumas possibilidades, mas ao mesmo tempo que são possibilidades, nós temos alguns caminhos outros que precisam ser pensadas, e nós refletimos um pouco esta questão a partir, como eu falei, da publicação desse livro, que foi, na verdade, fruto de um seminário realizado aqui no Rio Grande do Sul e lá no Rio Grande do Norte, com a curadoria minha e do professor Sérgio Amadeu, onde nós discutimos fortemente estas questões ligadas à ideia de Rossio não rival, e a ideia de que isto termina se configurando como uma nova reconfiguração da sociedade. Reconfiguração essa que traz para nós, pesquisadores, desafios enormes, porque
são desafios que nos colocam frente a frente com a possibilidade de uma ampla divulgação, de uma ampla socialização do conhecimento. No entanto, nos deparamos, como em várias áreas do conhecimento, com os intermediários que terminam provocando uma falsa escassez do conhecimento. Então, no caso específico do que é o objeto desta nossa reflexão, é o poderio das grandes editoras, tanto de livro como de revistas, que terminam se constituindo como escasseador, criador de escassez de algo que é abundante. Então, o que elas fizeram, na verdade, é aprisionar o conhecimento, aprisionar o conhecimento que nós produzimos nos laboratórios, nos hackers lab, nas universidades, transformando ele num bem escasso, e ao transformar ele num bem escasso, transforma ele num bem rival. A ponto de que um dos maiores investimentos, um dos grandes investimentos feitos pelo governo brasileiro é no portal de periódico da CAPES, um importantíssimo portal que nos dá acesso a revistas, as revistas científicas do mundo inteiro, e que agora também conta com livros, e que tem um acesso diário, esse é dado de 2014, de quase 300 mil usuários. Esse portal foi criado em 86, não vamos gastar tempo com isso, e o que é curioso deste portal é que, apesar de ser um investimento muito antes do governo muito grande do governo brasileiro, o que se viu é que, pelo fato de ser feito uma negociação coletiva com as editoras, o custo por artigo caiu de forma absurda ao longo dos anos. Mas, de qualquer forma, mesmo esse custo tendo sido reduzido, corresponde a quase 180 milhões de reais pagos, isso em dados de 2003, para quem? Para essas editoras que transformam um bem que não seria escasso, que não é escasso, num bem escasso. Ou seja, o absurdo de produzirmos o conhecimento com dinheiro público e, na hora de publicar este conhecimento, de divulgar este conhecimento, nós somos obrigados a pagar e o leitor é obrigado a pagar para ler. Estas editoras fazem, na verdade, um grande conglomerado de meia dúzia de três ou quatro editoras, da mesma forma que são meia dúzia de três ou quatro grandes as empresas de comunicação, de tal forma que a Elsevier, Springer e Wiley são proprietárias de mais de 20 mil artigos científicos, provavelmente pagos com dinheiros públicos, que corresponde a 42% do total de artigos publicados. Com este custo altíssimo de assinaturas, que o governo brasileiro paga através do portal de periódico da CAPES, começou a haver um movimento grande no mundo inteiro, chamado o The Cost of Knowledge, o custo do conhecimento, liderado pela Universidade de Harvard, que ganhou rapidamente mais de 15 mil assinaturas de apoio contrário a fazer um boicote a Elsevier e tantos outros, e isso gerou para o Aaron Swartz, que todos nós aqui conhecemos, um processo milionário, prevendo 35 anos de prisão, porque ele simplesmente entrou no lugar lá na universidade, com seu conhecimento de computação, baixou todos os artigos e distribuiu, nem chegou a distribuir, na verdade, ele só havia baixado todos os artigos, e com isso levou esse jovem grande hacker, com 26 anos, a se suicidar, transformando-se, portanto, num verdadeiro ícone dessa luta pela libertação do conhecimento. Mas, além desta luta, digamos assim, hacker, no sentido de batalhar e piratear, entre aspas, todo esse conhecimento, existe um outro movimento crescente, e esse movimento precisa ser fortalecido, que é o movimento do acesso aberto.
O movimento Acesso Aberto é um movimento que tudo tem a ver com o FISLE, que tudo tem a ver com a nossa sala Paulo Freire, que tudo tem a ver com toda essa discussão que nós vemos fazendo na academia, no sentido de ter o livre acesso ao conhecimento produzido pela sociedade. Esse movimento tem algumas lideranças, mas o professor Stephen Harnad é um exemplo disso, o John Wilinski outro, e o que nós temos visto é que o movimento do acesso aberto possibilita, sem custo, em rede, disponível 24 horas por dia, uma quantidade enorme de artigos publicados em revistas que adotam os princípios do acesso aberto. Esse é um movimento muito importante, e aí faço uma pequena nota de pé de página para destacar que, da mesma forma que o governo brasileiro investe quase 180 milhões de reais no pagamento das editoras, deveríamos cobrar, obviamente não desse governo golpista, deveríamos cobrar um investimento igual em apoio ao fortalecimento do acesso aberto. E mais do que isso, de uma valorização na avaliação dos programas de pós-graduação e das universidades, daqueles artigos que fossem publicados em acesso aberto. Para isso, obviamente, são necessários, de novo, políticas públicas, são necessários políticas que fortaleçam não só as revistas de acesso aberto, mas também os repositórios institucionais. Um exemplo brasileiro bem sucedido, desde 1998, é o sistema Cielo, Scientific Electronic Library Online, e que agora já é um exemplo latino-americano. São diversas as iniciativas brasileiras e latino-americanas no Cielo, e agora também o Cielo Livro, que começou com a participação da nossa editora, da editora da UFBA, junto com a editora da UFSCar e junto com quem foi a terceira da primeira, e a UNESP. Estas são editoras que estão adotando uma política de acesso aberto e uma política de repositórios muito importante. A nossa editora da UFBA, por exemplo, todo livro publicado pela Edufba, 6 meses após ser publicado, ele está disponível online no repositório institucional da universidade. Ou seja, este é um papel fundamental das editoras públicas no sentido de fazer frente a esse poderio das editoras privadas. As revistas, particularmente, estão todas elas sustentadas por um software livre, desenvolvido lá pelo John Willis na Universidade de British Columbia, que foi traduzido pelo IBICT, que faz um belo trabalho no tempo em que nós tínhamos apenas Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, sem a mistura com o Ministério da Comunicação, que é um absurdo feito por esse governo temporário. E o SER, Serviço de Editoração Eletrônica de Revistas, está disponível para ser baixado e instalado em qualquer universidade, em qualquer ONG, e é um grande sistema de gestão e de publicação de revistas acadêmicas e não acadêmicas. Os acessos abertos são repositórios institucionais, uma boa parte deles sustentados também por plataformas livres, e um grande exemplo internacional é o repositório da Universidade do Minho. No entanto, os mesmos movimentos de acesso aberto começam a sofrer algumas ações predatórias. São elas, pelo fato de serem de acesso aberto, mas cobrarem para ser publicado. Então, na verdade, o acesso aberto é apenas na saída, na entrada há uma cobrança de taxa para você poder publicar, sejam das revistas que, pela facilidade de implantar uma revista, são revistas que têm um comportamento
predatório, como esta, que um cara submeteu um artigo dizendo "Get me off your fucking mail", e repetiu essa frase no abstract em todas as línguas e no corpo inteiro, submeteu na revista e menos de 24 horas recebeu a aprovação do artigo com um parecer dizendo que o artigo era excepcional e deveria ser publicado. Então, claro, isso é uma tristeza, porque isso leva a questões éticas fundamentais, e eu não li ainda, mas a revista Comunicar, que acabou de sair, uma revista feita na Espanha, tem um número todo dedicado à ética e plágio na comunicação científica. Então, além dos repositórios institucionais, além das revistas acadêmicas, temos também as bases de dados. Eu não vou gastar tempo com isso, já estamos adiantados, as grandes bases de dados que estão disponíveis com uma quantidade enorme de artigos sérios, não como esse que acabamos de falar, e o diretório dos jornais de acesso aberto se constitui numa importante fonte de busca por diversos temas. São mais de 6 mil títulos registrados, segundo a informação que eles colocam, 4 títulos adicionados por dia. O Open Door também, esse outro Base, o Roadmap, são diversas as bases de dados abertas, mas também bases de dados privadas, e aí começamos a enfrentar uma outra questão, que é o fato de estarmos nos apropriando, desculpe, a palavra não é nos apropriando, nos utilizando destas bases de dados, que são bases privadas, que para divulgar os nossos trabalhos. E o exemplo mais forte dessa questão é o Academia.edu. O Academia.edu possui mais de 36 milhões de visitantes por mês e constitui-se numa empresa privada que detém todos esses nossos dados, todos os nossos artigos. Apesar de ser um espaço de referência aberto, no sentido de que você não paga nada para lá colocar e você não paga nada para de lá tirar, ela, na verdade, está trabalhando a partir de... se constitui numa grande base de dados de uma empresa privada, e isso, obviamente, assim como no FIS, temos vários embates sobre o que é até que ponto é livre, até que ponto é aberto, até que ponto podemos ceder, até que ponto podemos usar Facebook, devemos usar Facebook, Google, etc. e tal. Também nessa questão das bases de referências, há um movimento muito forte, e o professor Gary Hall, da Coventry University, na Inglaterra, tem feito um trabalho grande de divulgação e de pesquisa, perguntando por que não boicotar também o Academia.edu, no sentido de que existem alternativas abertas, livres, que não são propriedades de empresas sediadas nos Estados Unidos, como é o caso da Academia.edu, e com isso nós estaríamos fortalecendo muito mais este movimento aberto pela livre iniciativa, pela liberdade de circulação da informação, do que circularmos a nossa informação, colocando ela toda disponível numa plataforma que tem uma empresa proprietária. E aí o Disruptive Media é um exemplo desses alternativas, e o ResearchGate também é outro exemplo, mas que infelizmente não tem a visibilidade que hoje estamos vendo na Academia.edu. O Research Portugate também trabalha com essa mesma lógica de divulgar o conhecimento e se anuncia como sendo uma plataforma construída por e para cientistas e não construída por uma empresa para cientistas. Também oferece possibilidades de compartilhar, de conectar, e estatísticas de uso, estatística de relações. Também o Public Library of Science é outro exemplo importante nesse movimento de acesso aberto. São mais de 140 mil artigos analisados por pares, com quase 2 milhões de downloads. E, além disso, o Library of Genesis,
que aí mais no campo das ciências de saúde, corresponde a um trabalho importantíssimo de divulgação de artigos, e o mais badalado de todos, o da Alejandra Elbakian, que é uma cazaquistanesa, que sediou esse site na Rússia, chamado SciHub, que é um Pirate Bay para cientistas. Na verdade, ela simplesmente o que fez, na verdade, o que ela fez é exatamente o que o Orion Schwartz fez, só que ela teve tempo de ir para a Rússia antes de processarem ela. E os Estados Unidos, as editoras americanas, ficam loucas para processar ela, e ela dá uma banana para todo mundo, assim, pode processar, porque a lei de vocês não vale aqui na Rússia. São mais de 48 milhões de artigos peer-reviewed. E o que é mais interessante, hoje, saiu um aplicativo dentro do Telegram, que você pode usar o SciHub Boot, é um boot dentro do Telegram, que você bota o nome do arquivo que você quer, e em nanosegundos você recebe o link para baixar o artigo desses milhares e milhares e milhares de artigos que estão por aí no mundo. Então é um trabalho de desobediência civil, é um trabalho de luta pela circulação do conhecimento, é um trabalho ilegal do ponto de vista das atuais leis do direito autoral, mas é um trabalho absolutamente importante para tensionar a discussão do direito autoral no mundo contemporâneo. E essa discussão ela é muito importante, porque ela tem a ver com tudo isso que nós falamos aqui no FIS, ela tem a ver com todas as nossas lutas políticas em relação ao software livre no governo, em relação ao software público, em relação às políticas públicas, particularmente para as universidades públicas, que não conseguem montar uma rede de articulação entre os diversos campos do conhecimento, de tal forma que a gente possa ter plataformas de gestão colaborativa e coletiva, administração de bibliotecas, plataformas de educação à distância, vídeo. Estávamos falando agora aí fora, com o SADI, a Associação de Software Livre, sobre a falta que faz o Estúdio Livre como uma plataforma que nos ajude à publicação, à edição de vídeos, vídeos e áudio com software livre. O professor Paulo Slomp, que está aí, tem um trabalho importante na construção de um site que mostra alternativas livres em diversas áreas do conhecimento. Então, todos esses movimentos são movimentos muito importantes, porque o poderio das grandes corporações é muito grande. E o poderio das grandes corporações fazem, por exemplo, neste campo desta conversa de hoje, que é o campo do direito autoral, aquilo que nós acompanhamos no Brasil ao longo desses últimos anos. Desde a primeira metade do governo Lula, com o ministro Gilberto Gil, se começou um trabalho enorme de audiências públicas, de discussões no Brasil inteiro sobre uma reforma da lei do direito autoral. Perto do final do governo Lula, foi entregue à Casa Civil, aliás, num fórum da internet, foi entregue à Casa Civil, o ministro Juca, já era o ministro Juca, num encontro em São Paulo, entregou a última versão, passou para a Casa Civil. Esse projeto não foi encaminhado ao Congresso, iniciou-se o governo Dilma, o projeto voltou para dentro dos ministérios, e até hoje, então já se vão quase 10 anos, nós não conseguimos, por pressão das grandes corporações, das grandes editoras, das grandes empresas de mídias, fazer uma reforma na lei do direito autoral. Portanto, estes movimentos, essa desobediência civil, esse movimento de articulação no sentido de fazer circular a produção do conhecimento de forma livre e aberta, é algo fundamental para o avanço da ciência, da tecnologia, da construção da cidadania planetária. Isso avançando, seguramente nós conseguimos dar novos sentidos para estas redes colaborativas e de produção de conhecimento. Isso é, obviamente, nos leva e nos empurra a termos comportamentos e termos atitudes de mais participação social, de mais mobilização e com mais ativismo. Se nesse campo conseguirmos avançar,
seguramente nós conseguimos transformar o FISLE, as universidades, as escolas, todos os espaços coletivos, como espaços que se constituem em espaços de círculos virtuosos de produção de culturas e de conhecimento, e não espaços de consumo de informação, de consumo de informações que são produzidos de forma centralizada pelas grandes empresas, pelas grandes corporações transnacionais. Obrigado e temos tempo para uma conversa. Paulo Slomp. Todo esse material está disponível na minha página e outras cositas mais. Cadê aquela foto de Salvador que tu tinha publicado antes? O Nelson, é uma pergunta a respeito da moça lá do Cazaquistão e do site que ela criou e que disponibiliza artigos científicos que foram publicados em revistas privadas que cobram preços altíssimos para o acesso ao conhecimento. Eu li vagamente, daí essa é a pergunta. Parece que uma boa parte daqueles artigos foram fornecidos pelos próprios autores que disponibilizaram as senhas deles para o acesso nesses artigos. É isso mesmo. É isso mesmo. Mas também tem, porque também quando o autor coloca a senha do acesso ao seu artigo, ele também está, de certa forma, entre aspas, pirateando, ele também está fazendo um movimento de desobediência civil. Eu não me lembro de quem era, mas eu acho que era do Steven Reingold. Tinha na página dele um conjunto de link para os artigos dele. E aí, ele, em alguns artigos ou capítulo de livro, ele dizia, em alguns estava escrito, você clicava e baixava o artigo. Em outros estava escrito assim, se você tiver interesse, me escreva que eu te mando. Por que que ele fazia isso? Eu acho que foi do Steve Hagel, porque, na verdade, ele não podia ser processado, porque estava quebrando o contrato com a editora e botando o arquivo público. Mas se você escrevia para ele, era uma comunicação privada, ele te mandava o artigo. Percebe? Quer dizer, são estratégias. Eu, atualmente, não publico mais em editora privada, só publico em editora pública, e na hora de publicar um artigo, eu procuro revistas que são de acesso aberto. Claro que isso é muito diferente quando nós falamos de uma área como a minha, que é a área de educação, do que quando se fala em área como medicina, farmacologia, geociências, etc., que são as chamadas áreas mais duras, onde a lógica de publicação é uma lógica mais pesada, né? E a lógica de avaliação também. Então, por exemplo, nós aqui no Brasil não temos problemas, no caso brasileiro, de revistas de acesso aberto e acesso fechado, porque na área de humanidades praticamente todas as nossas revistas são de acesso aberto. Praticamente todas são de acesso aberto, né? Agora, tivemos informações de que vários países, inclusive parece que os chineses, uma vez eu escrevi um artigo no Tempo do Terra Magazine, reproduzindo uma informação dada no blog do professor Manuel Barral, de que os chineses estavam pagando $50 mil para cada pesquisador que publicasse artigos na Science or Nature, qualquer coisa dessa, porque eles queriam, e como estão de fato conseguindo, ganhar espaço no mundo científico. Os últimos dados de avaliação aí mostram que as universidades que mais têm tido crescimento do ponto de vista do chamado impacto da ciência são as universidades chinesas. Então, é a lógica que está sob nessa época, que a Unesp também dava uma graninha extra para professor que publicasse nessas revistas Qualizar Internacional e coisas desse tipo. Então, essa é uma lógica perversa, Paulo, e é isso mesmo. Para quebrar essa lógica, precisamos de FISLE da educação, FISLE da ciência e tecnologia, FISLE de todas as áreas, da saúde, ou seja, movimentos como esse que nós fazemos no software livre, tem que adentrar por outras áreas e por outros campos do saber.
Por favor. Você me arranja mais uma aguinha? Temos tempo. Intervenções, discordâncias, perguntas? Não? Nada mais? Bom, enquanto isso, só para dizer que a coordenação pede para depois vocês avaliarem no próprio aplicativo as atividades e que todo esse material está disponível em minha página e podemos continuar a conversa por lá. Se alguém quiser mais alguma intervenção, estou disponível. Nada mais? Se nada mais, podemos encerrar. Muito obrigado.